Não, moça, não. Eu nasci naquela serra. Eu vim fazer essa música para parabenizar todo mundo que trabalha na polícia militar. De vez em quando eu chego na quebrada e eu vejo eles mandam eu parar e me dá um baculejo. Eu fico muito feliz porque eu estou na rua, a polícia tá passando, a rua tá segura. Eu tô dizendo para a Raquel Lira para aumentar o salário da polícia. Esqueceram o rádio aqui, ó. Copia, copia. Quem é? Tá onde, Joe? Quem tá falando? Tá onde, Joe? Esqueceu o rádio aqui, pô. Ei, boy, vem embora buscar o rádio, pô. É o gato, você não é o Bambambam, não é o Pica, não diz que faz e acontece. A gente tá aqui na biqueira, vem embora buscar o rádio. Responde, pô. Tá de boa, senhor, tá de boa, senhor. A gente tem família, tá de boa. Tá, não tô com gato não, tá de boa, senhor.